meninos, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo tá super legal, porque eu vou ensinar vocês como se faz uma slime de gelatina. Isso mesmo, gente. Se você gostar desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Então bora lá, né, que eu tô muito ansiosa. Você vai precisar de um recipiente para fazer, uma colherzinha, eu peguei aqui um garfo de brinquedo. Nossa querida gelatina. Gente, ó, eu vou explicar. A minha tá já aberta, ó. Faz alguns dias, então ela tá bem durinha. Então eu esqueci de pegar ali a tesoura, né? Mas eu vou tentar cortar assim mesmo. E a gelatina, né? Água quente. A minha água quente já tá aqui, dentro desse pote. E sal. Sal, gente. Sal, já vou lhe dizendo pra vocês que o sal vai muito sal. Então, bora lá, né? Vamos botar água quente. Eu não vou botar toda. Vamos lá botar. Pronto, botei água quente. Não tá tão quente, né? Mas agora a gente vai botar nossa gelatina, gente, sem misturar nada. Tá caindo, ó. Nossa, e gente, se você quiser, pode botar corante. Mas como a minha gelatina é de morango, não precisa, ó. Eu acho que dá pra ver aqui, ó, tá bem... Vou tentar cortar. Eu esqueci a tesoura, gente. Vou botar em todo. Tem pouco, porque eu já tinha usado antes. Mas acho que... Pronto. Ó, gente. Gente, bagunça com a... Slime com a Laila e bagunça. Dá uma bagunceira danada, ó. Já começou a sujar aqui um pouquinho. Agora bora mexer e dissolver bem a gelatina que tá aqui dentro. Não precisa dissolver tanto, né? Pronto. Agora a gente vai botar o sal. Gente, não coma. Podia ser comestível, né? Mas não é. Eu já experimentei. Não é nada bom. Ó, eu vou botar bem pouquinho. Uma. Duas. Três. Sem mexer, gente. 4. 5. 6. Agora bora mexer. Até ficar numa consistência meio já de slime aqui, né? Vou botar 10. 6, 7, 8, 9, 10. 10 colheres de sal, gente. É muito sal. Ó, já tá dando alguma coisa. Pera, deixa eu tirar isso aqui. Ó, tá começando. Não sei se dá pra ver. Mas tá uma coisa aqui. Eu vou botar mais sal. Tá virando, gente. 11, 12. É muito sal, gente. Por isso que peça logo pra mamãe, pro papai, viu? Pra vovó. Pro vovô. Viu, gente? Bagunça com a Laila já começou bem aqui, ó. Já comecei a sujar o chão. Eita. Ó, tá... Não, olha. Olha isso, gente. Vou botar mais sal. Ó, o sal já tá acabando. Por isso, né? Tem um probleminha aqui com sal. Vou tentar experimentar se tá bom. Ó, não tá grudando. Não experimente, gente. É muito ruim. Não, olha isso. Não, praticamente já virou. Não tá grudando tanto assim na mão. Meu, tá uma bagunça aqui no chão, gente. Mas ainda não é só isso, olha.
Vou botar só mais um pouquinho de sal, só mais essa. Pronto. Vou guardar o sal. Muito bom, sabe? Gente, não experimente, isso faz muito mal. Porque se você... Ó. Muito horrível. Meu, tá uma bagunça enorme aqui. Ó. Você pode botar o tanto de gelatina que você quiser. Eu botei meio saco. Olha. Agora, depois que você tirou assim, ó. Opa, gente, desculpa aí, viu, pela mão. Tá super bom. Nossa, pera. Cadê? Olha. Vou tacar um pouco aqui, ó. Parece que vai dar certo, gente. Não tá grudando, sério. Agora, vou botar mais um pouquinho, só mais um pouquinho de água quente. Tá muito bom. Tá muito gostoso, gente. Agora, a gente vai tirar essa água. E, gente, já já eu vou limpar isso daqui. Bora lá comigo. E vou abrir aqui a porta. Opa, gente, desculpa aí pela mão, viu? Ficou uma bagunça danada. Aí, peguei. Deixa eu botar aqui alguma coisa. O cachorro acordou e é melhor. Ai, gente, eu vou caçar alguma coisa aqui pra botar. Ui! Meu cachorro peguei. Tá no sol, coitadinho. Gente, não sei se tá muito claro aí, viu? Aí, ó. Essa água eu vou jogar fora, né? E a água da gelatina eu vou botar aqui. Ó, vou tirar isso, né? Pera. Vamos tirar. O slime ficou bem pequenininho. Pronto, vou pegar aqui. Ai, tem muito sal. Olha, isso. Agora eu vou botar... Pera, eu vou tirar o restinho de água que sobrou. Resto de sal também, né? Nossa, muito sal, olha, gente. Não sei se dá pra ver, ó, esse negocinho vermelho, ó. Claro. E esse negócio aqui, ó, é nossa slime. Ó, vai grudar, por isso que a gente vai botar na geladeira. Na geladeira, viu, gente? Não pode ser no freezer, não. Prontinho. Agora é só esperar alguns minutinhos, falando aqui com vocês, né? Ai, eu queria tanto... Ai, vai dormir, coitadinho. Então, gente, eu vou arrumar essas coisas, né? Ah, mas vou limpar, né? Pera. Vou dizer ali pra minha mãe, cadê os panos pra mim? Gente, eu volto já, já. Mamãe, cadê o pano de limpar chão? Esse?
Pronto, gente, voltei. Agora bora lá no quarto. Gente, eu tô sempre batendo essa mão. Nossa, deu uma meladeira aqui, ó. Vou tentar aqui mostrar pra vocês, ó. Olha, parece sangue. Então agora eu vou limpar. E botar as coisas no lugar correto. E jogar o saquinho de gelatina. Vamos lá pegar essa coisa agora. O sal. O saquinho de gelatina. Pronto. E o saquinho de gelatina. Ah, não. O cheiro tá ali fora. E, gente, eu vou jogar essa água. Olha isso. Eu vou tentar pegar esse resto. Ó, não tá grudando até agora, ó. Vou pegar só um pouquinho. Parece que se dá, vai esticar muito, né? Bora ver lá como tá. Quem será que deu? Não pode deixar muito tempo assim, não. Congela. Se grudar, eu vou ter que botar mais um tempinho. Olha isso! Acho muito. Mas tá grudando. E muito. Ai não, gruda não. Ó, até agora não grudou. Não grudou até agora. Até agora. Mas embora ficar mexendo, embora ver se vai grudar. Ó, grudou aqui um pouquinho, só um pouquinho. É, tá grudando. Olha isso. Ai. É, gente, parece que deu certo. Ó, não tá grudando. Tá esticando muito. Eu fico com medo de grudar, sabe? Gente, eu testei uma vez e ficou grudando muito. E essa vez não grudou. Ai, eu amei. Então, gente, olha. Vou lavar bem a mão, depois eu pego. Vou deixar aqui na mesa. Tá muito bom de mexer. Ai, tá muito boa. Olha isso. Não. Deu certo. Pensar que não ia dar certo. Ó. Ficou meio pequeno, ó. Mas dá pra brincar. Estica muito. Vamos ver. Ó. Nossa, tem muito sal aqui dentro desse pote. Olha o tanto que estica. Estica muito. Agora, gente. Bom, não vou poder pegar em vocês agora, né? No celular. Então, vou deixar bem aqui e eu já volto, viu? Só vou lavar minha mão, ó. Tá parecendo um óleo. Então, já. Voltei. Bem rápido. Bora ver se grudou aqui. É, ficou meio molhadinho, mas... Não, gente. Acho que é muito. Olha, já tá começando a grudar, mas não tanto. Então, gente, deu certo. E se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva-se no canal. Então, um beijo bem grande. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.